foi a última vez que vocês construíram algo com as próprias mãos? Me acompanhe hoje na construção de uma fogueira rústica aqui no jardim. Viva por a vida! Aqui nesse canal eu falo sobre rotina, treinos em casa, faça você mesmo, esportes e bem-estar. Se você ainda não se inscreveu, se inscreve, já dá o like e me acompanha até o final do vídeo. Antes de começar a falar sobre os materiais, eu queria dizer para vocês que o motivo de construir essa fogueira barra lareira rústica aqui no jardim é para que eu e minha noiva e amigos e família tenhamos mais momentos de qualidade aqui na nossa casa, como momentos simples, como apenas sentar ao redor do fogo, conversar e também momentos de silêncio em que a gente só aprecia o presente. Eu sei que está cada vez mais difícil, a gente fica muito em tela, computador, assistindo séries e filmes, e então a gente decidiu trazer esse espaço aqui para poder aproveitar mais momentos como esse. Se vocês curtem isso, assista até o final que tenho certeza que vai valer a pena. Para os materiais, eu decidi utilizar essa placa de refratária. Tem o tijolo refratário e a plaquinha refratária. A placa refratária eu vou colocar dentro da fogueira e depois eu vou subir com esses tijolos de barro aqui mesmo, convencionais, que vocês encontram em qualquer loja de material de construção. Eu decidi também fazer um buraco de 70 centímetros de diâmetro. Então eu medi aqui 70, mais 70 aqui, e já marquei aqui com essa ferramenta que eu vou cavar para fazer o buraco na profundidade das placas. Depois eu vou colocar areia. O ideal seria uma areia grossa, pelo que eu pesquisei, mas lá só tinha areia média. Depois eu vou colocar brita. Por último, eu vou usar essa argamassa para refratários, que é específica para esse tipo de material aqui, para fixar tanto essa placa quanto os tijolos também. E aí, aqui eu tenho um nível que eu vou usar para garantir que a minha construção esteja certinha. E é isso, galera. Agora é mãos à obra. Ah, vai ser difícil fazer isso aqui, hein, mano. Falando. É, vai precisar de mais. Tá redondo? Tá redondo? A minhoquinha ali. Hã? Minhoquinha. Essa terra é boa. Bastante minhoca. Minhoca, haha.
60, 70. E aqui? Deu, hein? Isso. É isso, né, amor? Cara, melhor que isso não é. Margarita. Margarita. Isso aí. Tem uma dificuldade aqui para deixar ela redonda, para deixar as plaquinhas da melhor forma ao redor da fogueira. Mas antes feito que perfeito. Eu também não vou ficar me aprisionando aqui a detalhes e perfeccionismo e uma engenharia perfeita, porque o importante é ter um lugarzinho aqui pra gente ficar e aproveitar o fogo e não que fique a melhor arquitetura e a melhor engenharia de uma fogueira no nosso jardim. Não é esse o objetivo. Então, agora eu vou botar areia, vou dar uma compactada, depois eu vou jogar brita, e aí eu acho que o próximo passo é tentar fixar essas placas aqui com argamassa. Não sei se vai ficar bom, porque tem muita terra ali em volta. Também não assisti nenhum vídeo do YouTube para ver como que se faz isso. Só sei que seria uma boa ideia. É... Devo ter visto em algum lugar, ou lá no material de construção, o rapaz me falou sobre isso. E vamos ver. Vamos ver como é que fica. Vamos acompanhando aí. Bom, logo após eu falar pra vocês que ia ficar daquele jeito, a gente mexeu mais um pouco. Cavei mais um pouquinho, tentei colocar aqui de outra forma. Ficou quase a mesma coisa. E sobraram 5 placas. Eu tinha comprado 15. Eu fiz tudo no olho, assim, sabe? Eu fiz um diâmetro lá no chão. Calculei quantas plaquinhas talvez iriam, tijolos, para fazer 3 fileiras, assim, 3 de altura. Então já tava sabendo que não ia ficar perfeito. E aí na prática é diferente, né? Sim ou é de pra baixo? Tanto faz. Não, acho que é assim. Vou abrir o círculo.
podia botar a brita em volta pra botar o tijolo. Entendeu? Assim. Depois a gente bota outro tipo de britinho bonitinho. Bom, nós mudamos o plano. A gente ia fazer 3 andares assim, mas agora resolvemos fazer de uma outra forma. Vai sobrar tijolo, porém vai ficar bem legal. Porque vai ficar uma ideia de círculo, vai ficar bem bacana. Agora eu vou colocar essa brita aqui no fundo, pela questão da água, para absorver bem a água. Como eu não vou fazer um dreno, então e vai ficar aqui a céu aberto, então pelo menos a brita ajuda com a questão da água. Tá feio, mas confie no processo que vai ficar bem bacana. Que coisa horrorosa, mano. Olha isso aqui, mano. Que caralho isso é esse? O resultado tá aí, né? Tá feio pra caramba, mas a gente vai dando um jeito. Ficou bem limpo. Bom, pessoal, esse é o resultado final. No fim, eu coloquei a argamassa só entre os vãos aqui dos tijolos. E sofri, hein? Bah, vocês viram aí no vídeo que eu não levo jeito pra isso, definitivamente. E então agora a gente tem que esperar pra acender o fogo. Queria muito de acender hoje. Na minha cabeça a gente ia acender hoje. A própria argamassa tem que secar bem aqui, ó. Ela já secou mais ou menos. E um detalhe importante é que eu acho que eu vou pegar as próprias plaquinhas aqui refratárias. Deixa eu mostrar pra vocês. Então a ideia é pegar essas plaquinhas refratárias que eu coloquei aqui dentro e fazer um acabamento final. Já que a minha argamassa aqui nos tijolos não ficou das melhores, né? Como vocês estão vendo. Eu não levo jeito pra coisa. Eu vou colocar isso aqui, ó. E aí vai ficar bem bonitinho aqui, ó, como acabamento. Mas já ficou bem legal. Acho que ficou bem bacana. A gente imaginava que iria ficar de uma outra forma, mas o importante é que a gente foi ajustando aí as velas ao longo do caminho. E o importante
não é só o destino final, mas toda a jornada também, né? Uma coisa que eu sempre reflito, né, quando a gente está em volta do fogo, seja num churrasco, seja numa fogueira, agora, né, em julho, muita festa julina, bastante fogueira, é que o fogo, estar aqui ao redor do fogo é uma coisa de milhares de anos, né? Desde a época dos homens nas cavernas. Então acho que com certeza está no nosso DNA gostar de ficar no fogo. É uma coisa realmente muito primitiva, mas também muito importante para nós, seres humanos. E tenho certeza que é por isso que a gente gosta, né, desse momento aqui com o fogo e essa conexão, esse contato. Como eu falei, seja para ficar aqui em silêncio, ou assando alguma coisa, ou então para se aquecer, que é o que a gente fazia, né, antigamente, se aquecer e iluminação. Então, esse foi o vídeo de hoje, espero que tenham gostado. Se vocês não se inscreveram no canal, se inscrevam, comentem o que vocês acharam do resultado final e parte 2, eu vou acender esse fogo aqui pra gente compartilhar essas memórias juntos. Viva por a vida! Vem, Charlie, vem. Isso, esses takes são legais. Vem cá. Ai, meu amor. Ficou muito legal, amorzinho. Tá faltando alguma coisa.